Do clássico A Paixão de Cristo ao popular The Chosen, Os Escolhidos, confira 7 filmes e séries sobre Jesus para ver na Páscoa. A celebração mais importante entre os cristãos, a Páscoa, biblicamente marca a data da morte e da ressurreição de Jesus Cristo, sendo considerado um momento de amor, comunhão e renovação. Além disso, ela é importante para relembrar a própria história de Jesus Cristo e daqueles que cruzaram seu caminho, sendo tocados por suas ações, assim como seu sacrifício. Ou seja, galera, a Páscoa não é somente distribuir chocolates. Para quem gosta de filmes ou série do gênero, os serviços de streaming têm algumas opções interessantes para assistir na data. Uma delas é o longa-metragem A Paixão de Cristo, um clássico do cinema que acompanha os passos de Jesus Cristo exatamente em seus momentos finais, quando ele é traído, entregue ao Império Romano e condenado à morte. Outro título bastante lembrado nesta época é The Chosen, Os Escolhidos, série que fez tanto sucesso em todo o mundo que chegou a ter seus primeiros episódios da sua quarta temporada exibidos nos cinemas do Brasil e também dos Estados Unidos. Lançada em 2017, ela mostra a vida de Jesus Cristo sob o ponto de vista de seus apóstolos e de outras pessoas que acompanharam de perto sua jornada. Além deles, um filme que também pode ser uma ótima pedida para a Páscoa é O Jovem Messias, longa estrelado pelo pequeno Adam Greve Neal no papel do Menino Jesus. O título, baseado no romance Christ the Lord, Out of Egypt, de Anne Rice, acompanha a infância de Jesus Cristo, quando o menino tenta descobrir a verdade a respeito da sua origem. Bem, galera, é importante dizer que devemos ter cuidado com esses filmes assim cristãos. Por quê? Porque esse filme, O Jovem Messias, ele não está baseado nos ensinamentos bíblicos. Bom, porque a Bíblia, ela não relata como foi a infância de Jesus Cristo. Portanto, esse filme aqui se trata simplesmente de ficção, entendeu? Vinda da imaginação de uma escritora. É bom deixar isso claro, entendeu? Para conhecer em detalhes essas e outras produções sobre o assunto, o canal Black Cloud Film fez uma lista de 7 filmes e séries sobre Jesus Cristo para assistir na Páscoa. Todas elas estão disponíveis em plataformas de streaming apenas a um clique de distância. Drama bíblico, co-escrito, produzido e dirigido por Mel Gibson. A Paixão de Cristo é até hoje o filme cristão de maior bilheteria do cinema. Estrelado por Jim Caviezel, ele segue os passos de Jesus Cristo nas 12 horas que antecederam sua crucificação, mostrando desde sua agonia no Jardim das Oliveiras até o momento em que foi traído, viveu seu flagelo, foi morto e ressuscitou. Indicado a 3 estatuetas no Oscar, o filme segue os 4 evangelhos canônicos da Bíblia e outros trechos do Novo Testamento. Além de Jim Caviezel,
muito elogiado pela sua interpretação, o longa conta ainda com as atrizes Maya Morgenstern interpretando a Maria e de Mônica Bellucci interpretando Maria Madalena. A Paixão de Cristo está disponível no canal Star Mais. Um pouco diferente da maioria dos filmes cristãos a respeito de Jesus Cristo, Ressurreição, dirigido por Kevin Reynolds, é um filme que mostra a jornada do soldado romano Clavius, interpretado por Joseph Fiennes, para encontrar o corpo supostamente roubado de Jesus Cristo. Nesse processo, ele tem seu ceticismo colocado à prova ao perceber o que de fato aconteceu com o homem que ajudou a matar. Famoso também por seu elenco estrelado, que inclui atores como Tom Felton, Peter First e Clive Curtin, o longa, lançado em 2016, teve uma boa recepção entre a crítica e o público, especialmente pela visão em comum com que mostrou a ressurreição de Jesus de Nazaré. Para quem ficou interessado, Ressurreição está disponível na Netflix. Mas um filme que fala sobre os efeitos de Jesus de Nazaré do ponto de vista de outra figura bíblica, Paulo de Tarso, e a história do cristianismo primitivo, é um longa-metragem brasileiro. Lançado em 2019, o título conta a história de Paulo de Tarso, um dos mais influentes pregadores do cristianismo, mostrando sua jornada de homem cético para um dos mais devotos seguidores do Senhor Jesus. Dirigido por André Marouço, ele é um filme produzido com muito menos orçamento do que os outros filmes desta lista, mas que conta com alguns nomes conhecidos do público, como do ator Caio Blatt. O filme foi gravado com dramatizações da história, imagens documentais e narração em off. Paulo de Tarso e a história do cristianismo primitivo está disponível no Amazon Prime Video. Uma das produções cristãs mais famosas da atualidade, The Chosen, Os Escolhidos, é uma série criada por Dallas Jenkins, que possui 4 temporadas, feita sob financiamento coletivo, projeto mais bem sucedido até hoje na área do entretenimento. Ela conta a história de Jesus Cristo durante sua vida na Galiléia, sob o olhar de seus discípulos, admiradores e inimigos. Lançado em 2017 e ainda em exibição, aliás, sua 5ª temporada está sendo gravada, mostrando os episódios da Semana Santa. Seu sucesso fez com que a série ganhasse a atenção da grande mídia e fosse parar nos cinemas e começasse a ser vinculado por canais de TV como a CW, além de plataformas de streaming. No Brasil, as 3 primeiras temporadas de The Chosen, Os Escolhidos, podem ser assistidas na Netflix.
disponível no Amazon Prime Video, inicialmente ambientado em Alexandria e mais tarde em Nazaré, o título acompanha a vida de Jesus Cristo durante seus 7 anos. Quando o menino começava a desconfiar de que seus pais estão escondendo algo sobre sua origem, uma situação que se torna mais complicada quando, após ter visões e realizar milagres entre os seus, o garoto passa a ser caçado pelo herdeiro do trono. Quem não conhece esse filme, minissérie, lançado em 1977, sempre exibido na TV, principalmente na Rede Record, em épocas de Páscoa ou Natal, dirigido pelo italiano Franco Zeffirelli, Jesus de Nazaré conta com um extenso tempo de duração, no decorrer de 6 horas e 11 minutos. Franco Zeffirelli nos entrega uma das obras mais completas sobre a vida e a obra de Jesus Cristo, desde seu nascimento em Belém até a crucificação e ressurreição, conforme está descrito na Bíblia. Um filme grandioso, elenco ótimo e uma interpretação de Jesus de Nazaré excelente, numa atuação muito boa, digna de Oscar, fotografia lindíssima e uma direção de arte muito bem montada, um filme inesquecível e épico, retratada de forma muito bonita a vida de Jesus de Nazaré, filme lançado em 1961, considerado um filme cult dos filmes bíblicos, um excelente filme, um clássico sem a menor sombra de dúvidas, histórico e religioso ao mesmo tempo, recomendo vivamente.